cere puțiere de un Spiau neau duau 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 Sărere dau cădare tau aram duau Spiau ram duau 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 Essa que a gente acabou de tocar, quando ele tinha uns 10, 11 anos, e a gente continua tocando, porque essa música tem uma, ela mantém uma das coisas mais sagradas que a gente deve manter, que é o espírito infantil, a infância, uma coisa que o máximo que a gente conseguir deixar isso acompanhar a gente pela vida toda é uma força muito grande. A infância, infantasia. Então é isso. Agora ele vai fazer um pedaço de uma música de um grande amigo dele também. Um cara que fez uma das músicas mais psicodélicas desses últimos milênios, que se chama Johann Sebastian Bach. Música